Uma legislação que determina horários para operações de busca e apreensão, proíbe a condução coercitiva sem autorização judicial e ainda veda interrogatórios durante o período da noite. Essa é a nova Lei de Abuso de Autoridade, que passou a vigorar em todo o país no início de janeiro. Na verdade, é importante que se diga que Lei de Abuso de Autoridade sempre existiu. A anterior é de 1965, então as polícias estão acostumadas, né, os servidores públicos estão acostumados a trabalhar, e deve ser assim mesmo, com uma lei que tenta coibir e punir eventuais abusos. 45 condutas de agentes públicos poderão ser punidas com detenção, multa ou pagamento de uma indenização. Sobre a atuação dos policiais, é importante ressaltar alguns pontos, como a proibição da divulgação de nomes e dados de pessoas investigadas ou presas em flagrante. Ela exatamente veda a revelação, né, de dados de identificação, partes do corpo, né, nem de costas mais nós podemos, pela lei do abuso, divulgar agora prisões realizadas. Então se dá com pouco a imprensa conseguir, por exemplo, revelar alguma imagem, né, obter, captar alguma imagem na rua, em via pública, isso está dentro, vamos dizer, da liberdade do profissional de imprensa. O que não pode é o profissional da área da segurança, são servidores públicos, revelarem esses dados, revelarem imagens, alcançarem imagens para os profissionais da área de imprensa. De acordo com a lei, só podem ser divulgados pela polícia objetos roubados ou fruto de apreensões. É o caso, por exemplo, de armas e drogas. A identidade de quem cometeu o crime só poderá ser revelada após condenação judicial. A mesma regra vale para pessoas foragidas. Vamos pegar como exemplo esse episódio trágico que aconteceu em Porto Alegre, em que um casal e o filho foram mortos recentemente em razão de uma briga, uma discussão no trânsito. Há um mandado já de prisão, uma prisão temporária que foi decretada contra esse suposto autor, que é um investigado. Nesse caso específico, nós não podemos revelar os dados dele, muito menos a imagem dessa pessoa. Então é importante que a gente faça essa distinção. O foragido, que digamos assim, é investigado ainda, que não foi condenado por uma sentença judicial, nesse caso nós não podemos revelar os dados dessa pessoa.